A lista de Furnas é um caixa 2 que os tucanos fizeram no ano de 2002. Esse caixa 2 recebia dinheiro de diversas empresas que forneciam material e faziam serviço para Furnas. A lista de Furnas, na verdade, é um relatório apresentado pelo Dimas Fabiano Toledo do que ele conseguiu arrecadar em Furnas e para onde ele destinou. Dimas Toledo, ele foi diretor de engenharia, diretor de construção e planejamento da Furnas. Ele era politicamente sustentado pelos políticos de Minas Gerais e o Aécio, quando foi assumindo o protagonismo de Minas, passou a ser o padrinho político dele. Eles montaram então uma caixinha e, com base nesse caixa, as campanhas tucanas recebiam recursos. Segundo Dimas Toledo, repito, ele que assina a lista vai demonstrando quais as empresas entregaram dinheiro e quais os políticos que receberam. Todos esses políticos eram da base do governo Fernando Henrique Cardoso. Todos. Não tem nenhum da oposição, não tem nenhum de outro partido que não fosse um partido que dava, na época, sustentação ao Fernando Henrique. Os que mais receberam foram Aécio Neves, José Serra e Geraldo Alckmin, que eram candidatos aos cargos majoritários de governos do Estado, Minas Gerais e São Paulo, e presidência da República. Esta carta foi feita, esta lista foi feita para que nunca se tornasse pública. Era apenas como um instrumento de pressão, de chantagem. E o que ele pediu que você fizesse com a lista? Que eu entregasse a lista que eu entreguei à Polícia Federal, ela veio num envelope lacrado que pertencia ao Aécio. Era diretamente para entregar o Aécio. Assim como me mandou uma pós-Heredo, tinha uma lista pós-Heredo, tinha uma lista, ele entregou uma lista para o Dalé entregar ao Alckmin. Eu acho que 4 ou 5 listas que ele tinha feito. Ela foi usada para que esta lista fosse entregue a alguns políticos que pudessem interferir no governo do Lula, que estava começando, e que esta pessoa que assina a lista, que é o Dimas Toledo, pudesse permanecer em Furnas, assim como pudesse permanecer em Furnas o pai do Aécio Neves. Ele assinou, ele fez a lista porque sentiu no momento que ele ia perder o cargo. Porque o cargo dele era um cargo de confiança e o cargo dele pertencia ao PTB. E o PTB já tinha diretor para ficar no cargo dele. E ele precisava, porque tinha muito acordo com as grandes empreiteiras, né? Que é onde corre dinheiro, é o canteiro de obras, né? Onde se compra tudo e faz tudo e fatura tudo, né? Nas questões que envolvem Furnas, o senhor poderia relatar sinteticamente este caso que o senhor recebeu a informação do diretor Dimas? Tratado o assunto com o presidente Lula, nós levamos o currículo à ministra Dilma, a senhora Sandra Cabral, que faz a seleção dos currículos na Casa Civil, e ao ministro José Dirceu, 3 cópias. O currículo começou a transitar. Todo mundo dizia que era um técnico espetacular, um grande nome para substituir o doutor Dimas. Mas a coisa não evoluía. Uma pressão grande de vários deputados sobre mim, sobre o ministro Valfrido, não tiro Dimas. E eu percebi que o próprio ministro Zé Dirceu não queria tirar. Toda hora a gente fica dizendo, tem muita pressão, tem pressão do Aécio, tem pressão do Papa, de gente lá de Roma. Quando houve o enterro do Papa, gente que está em Roma pressionou. Eu entendi claramente que era o ex-presidente Itamar Franco, para não tirar. Então, nessa data, o presidente Lula já sabia que tinha alguma coisa errada em Furnas. Não. Ele queria, desde o início, em janeiro, ele queria tirar o doutor Dimas, só um instantinho. Porque o doutor Dimas só prestigiava o Aécio. O Aécio era o sustentáculo político do Dimas. O Aécio tinha sido presidente da Câmara dos Deputados e ele é quem dava a sustentação política ao Dimas. Ele era o padrinho político do Dimas. Numa tradição que vem de Minas Gerais. Furnas foi criada em Minas Gerais
E sempre quem deu sustentação à diretoria de Furnas foram os políticos de Minas Gerais. Eu levei para o Zé Dirceu o nome do Dimas Toledo, que continuasse na diretoria de Furnas. Ele usou até uma expressão comigo, falou, o Dimas não, porque o Dimas, se entrar em Furnas, colocar de porteiro, ele vai mandar em Furnas. Ele até é uma pessoa que já está lá há muito, 34 anos, é uma indicação que sempre foi do Aécio. Passado um mês e meio, ele me chamou, falou, qual é a sua relação com o Dimas Toledo? Falei, minha relação com o Dimas Toledo, eu tive com ele 3 vezes, achei ele competente, um cara profissional. Falei, não, porque esse foi o único cargo que o Aécio pediu para o Lula. Uhum. Então você vai lá conversar com o Dimas e diga para ele que a gente vai apoiar a indicação dele. Eu fui conversar com o Dimas e o Dimas, na oportunidade, me colocou da mesma forma que eu coloquei o caso da Petrobras, em Furnas era igual. Ele falou, ah, vocês não precisam nem aparecer aqui, vocês vão ficar um terço São Paulo, um terço Nacional e um terço Aécio. Onde que o Aécio aparece nessa lista? Em que circunstâncias? Ele aparece como beneficiário e aparece como autor intelectual de tudo. Porque o Dimas, que fez a lista de Furnas, foi colocado por ele, indicado por ele. O pai dele era membro do Conselho de Administração de Furnas. O Aécio não foi só beneficiado na lista de Furnas, ele é o autor intelectual de tudo que aconteceu em Furnas. Porque quem indicou o Dimas foi o Aécio. O grande organizador dessa estrutura criminosa toda chama-se Aécio Neves da Cunha. Ele que é o arquitetou tudo isso. A relação do Aécio com a lista é não apenas de receptor, mas também de organizador, através de sua campanha, do Caixa 2 e distribuição disso nacionalmente, onde vão entrar políticos do PSDB, como já disse, de São Paulo, mas também do Rio de Janeiro, da Bahia, de toda parte do Brasil. Como é que esse recurso era arrecadado? Eram fornecedores de Furnas, na maior parte, e empresários do relacionamento do Dimas. No caso dos fornecedores, o caminho da propina, você simulava uma consultoria. Então, a empresa recebia esses recursos e uma parte dos recursos que ela recebia por serviços prestados em Furnas, esses recursos que eram recursos superfaturados, parte desses valores retornava para o caixa, vamos dizer assim, o caixa 2 do Dimas, que era o diretor de Furnas. Como retornava? Na forma de uma prestação de uma consultoria fajuta. E esse dinheiro, então, de caixa 2, dinheiro em espécie, era então entregue aos políticos. Como é que nós sabemos que é um dinheiro de espécie? Um desses políticos, que foi o Roberto Jefferson, que recebeu os recursos, ele recebeu no escritório dele de uma mala de dinheiro. Recebeu do próprio Dimas. E ele conta, confessa, que recebeu esses recursos. Outro é um deputado estadual, presidente da Assembleia de Minas Gerais, Antônio Júlio, que recebeu, também diz que recebeu os recursos em espécie do Dimas Toledo, que é de Minas Gerais. Por que que as pessoas acabam fazendo, assinando listas, fazendo contratos? Por quê? Faz porque o Dimas exigia isso, né? Hoje, por exemplo, você está vendo a delação premiada hoje, como é que eles estão entregando um entregando o outro? Isso sempre existiu. Sempre, sempre existiu. Olha o Youssef com a lista dele. O Youssef não tinha a lista dele? Furnas, o modus operandi, isso já demonstrado no inquérito da Polícia Federal, é muito parecido com o que se mostra hoje, por exemplo, na Petrobras ou qualquer outro escândalo de estatal, ou do metrô de São Paulo. O caminho é o mesmo. Quer dizer, você, quem presta serviços para a empresa estatal, tem que pagar um pedágio, paga um pedágio. Este pedágio, ele é feito na forma de consultoria. Alguma vez você entregou dinheiro de algum esquema para Andréa Neves? Andréa recebia dinheiro. Sempre recebeu. Ela usava algumas firmas de fachada. O dinheiro vinha de onde? O dinheiro vinha todo esquema.
pode dizer algum? Vinha da Toshiba, vinha... O Dima apurava o dinheiro e mandava entregar. E onde você entregou esse dinheiro? Você pode dizer as circunstâncias? Uma vez foi num posto de gasolina. Onde posto? Na Rua do Ouro ali, na Rua do Ouro. Tinha um posto de gasolina, nem sei se tem um posto. Como é que entrega? Como é que é isso? Eu não entendo. A pessoa vai, marca e fica no carro, a gente vai, abre o capô, vai lá e põe a bolsa com dinheiro. Porta-mala? Porta-mala. E quem estava no volante? Ah, sempre tem motorista, né? Mas a Andréia estava no carro? Estava no carro, atrás do carro. E você nem chega a falar com ela? Não, não chega não. Você, o que acontece? Ela para no posto e você para atrás? É, para atrás e faz a entrega, né? Você fez isso? Fiz já umas 4 vezes para ela. Entregou dinheiro para ela? Entreguei. Valor de quanto, você sabe? Uma vez foi 2 milhões e 500 mil. Tudo em nota de 100 contado. O dinheiro já vinha tudo numa tesouraria, né? Outra vez mais ou menos 600 mil. Teve uma outra, foi 200 e poucos mil reais. E assim vai. Você tem condição de provar o que você fala? Eu falo, meu, tudo foi documentado. Tudo meu foi documentado. Andréia está na lista como a pessoa que ela viabiliza os recursos para um comitê de prefeitos. Ela recebe esses recursos. Agora, a Andréia não está só na lista. A Andréia é indiretamente citada pelo Alberto Youssef, doleiro de Curitiba. O senhor sabe quem era o operador do PSDB na época? A gente sabe por ouvir dizer, né? Então, ouvi dizer, né? Não tenho certeza, não posso afirmar. É, mas diziam que era a irmã dele. Irmã do Aécio. O senhor ouviu isso de quem? Ouvi do seu José, ouvi do próprio Daré, né? O senhor falou que o Antônio Daré comentou com o senhor. O que o senhor lembra dessa conversa? O que ele falava? Algum dado específico? Algum lugar? Não, às vezes ele estava discutindo valores com o seu José e aí falava, pô, eu não posso pagar mais que isso, porque ainda tem a parte do PSDB, esse tipo de coisa. Então aí você acaba escutando. O Youssef, réu confesso, operador confesso, ele dizia o seguinte, que ele operava para o político do PP, do Janene, que é do Paraná, o estado dele também. Falecido. Falecido já. Então, ele tinha lá, o PP tinha os seus recursos ali. E quem ia buscar esses recursos? Youssef. Uma vez ele foi buscar esse recurso no dono de uma empresa de Bauru, chamada Bauruense, que é uma grande prestadora de serviços para Furnas e, segundo o que investigou, que comprou, que a Polícia Federal descobriu e o Ministério Público denunciou, Bauruense prestava serviços superfaturados para Furnas. Que a Bauruense é o seguinte, era uma empresa que ela... O Dimas é sócio da Bauruense, eu acredito que a Aécio também seja sócio. Não posso afirmar, mas eu acredito. Porque a Bauruense ela tinha muitos contratos sem licitação. Na verdade, o partido que tinha a diretoria, né? Mas quem operava a diretoria era o José Janeiro, em comum acordo com o deputado Aécio. Quem que falou isso para o senhor? O próprio deputado José Janeiro. E falou isso para o senhor? Falou. Mais de uma vez? Mais de uma vez. Na verdade, o partido progressista não tinha a diretoria só, e sim dividiria com então, o PSDB, no caso, a carga do deputado Aécio Neves. Quanto que eles recebiam? Tanto PP quanto PSDB, o senhor sabe? Divisão? Divisão eu não sei, mas eu sei mais ou menos pelos valores que a Bauruense passava mensalmente, coisas mais ou menos na época, 100 mil dólares, 120 mil dólares. O Youssef vai lá para buscar o dinheiro que pertencia ao Janeiro, pertencia na visão dele, porque pertence ao povo brasileiro, mas na visão dele era o do feudo, da cota do PP.
Aí ele foi até lá e recebeu, e foi receber o dinheiro. Só que ele esperava receber o dobro. Mas aí o dono da Bandeirantes falou, não, metade, a irmã do Aécio já veio e levou. Ela veio pessoalmente aqui. Aí o Youssef liga para o Jadeiro e fala, mas ó, não é aquele valor que você está me falando, porque a Andréia já veio e pegou metade. O Jadeiro falou, pode vir embora, porque realmente é do Aécio. Tá? Na Casa de Pedra você esteve alguma vez? Sim, lá é onde faz as festas. Mas você esteve lá? Estive lá. O que, que você esteve fazendo lá? Lá entregando dinheiro também. Você lembra de quem era o dinheiro e para quem era? Não, o dinheiro era para entregar para o Aécio. E você entregou para ele? Entreguei. Mas para ele mesmo, não? Ele mesmo. Você já esteve frente a frente com ele? Várias vezes. E esse dinheiro que você entregou para ele vinha de onde? Furnas. Você lembra quem era o fornecedor? Hein? Lembra quem era o fornecedor? Vinha janeiro, pedia para entregar com um esquema com a Bauruense. Nós estamos em Bauru, nesta casa aqui, morava Ayrton Daré, dono da Bauruense. Nesta casa, segundo Newton Monteiro, que era operador em Furnas, eram distribuídos recursos de propina, dinheiro desviado de Furnas. Você esteve na casa do Daré, que é o dono da Bauruense? Estive lá em Bauru. Você esteve lá? Estive lá, fui umas três vezes.